Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Então, arrebenta o botão de gostei e se inscreve no canal. Ó, olhem bem pro meu Rinnegan. O Rinnegan mais raro de todos. Ele tem 9 tomões e um negocinho que vocês vão saber em breve no meio. Então, olhem. Agora vocês vão ter que deixar o like pelo meu genjutsu. Se você não deixar o like pelo meu genjutsu, vocês vão ver o que vai acontecer, galerinha. Então deixa o like, porque eu sei que você caiu do genjutsu. Então, galerinha, fiquem com o vídeo agora que tá muito legal. Deixa o like, se inscreve no canal se você caiu no genjutsu, beleza? Eu sei que você caiu, o genjutsu do charutinho é muito forte, né? Deixa aí, fiquem com o vídeo agora, valeu! Meu Deus... O que aconteceu com a vila? Não é possível que isso seja só a luz. Tipo, não acabou a luz da vila. Alguma coisa aconteceu aqui. Mas que energia ruim vindo daqui, meu Deus do céu. Parece só escuridão, só escuridão. Meu Deus do céu. Que droga, que droga, que droga. E agora, gente? O que tá fazendo isso? Isso é coisa da minha cabeça, é coisa da minha cabeça. Tá, eu tenho que ajudar os moradores da vila. Não é possível, o que eu vou fazer? Deixa eu pensar. Tá, pelo que eu tô sentindo, essa energia meio que maligna era do Zetsu Negro. Então eu acho que se eu encostar nela, eu vou meio que ser meio que possuído. Então eu tenho que tomar cuidado. Meu Deus do céu, isso não pode ser coisa da minha cabeça. Eu tô ouvindo um negócio, que droga. Tá, tudo bem. Meu avô e meu pai estão conversando ali. Ah, tá. Eu queria salvar as pessoas, mas pera. Por que, que o chakra do meu avô Naruto tá estranho? Por que, que o chakra de todo mundo tá esquisito? Meu Deus. Ah, eu tô ficando irritado com essa voz. Charutes. Que é isso? Charutes. Que é isso? Alguma coisa tá meio que me chamando. Eu não tô entendendo. Que voz é essa? Da onde que tá vindo? Eu sei onde você está. Ah, você sabe onde eu tô? Você é minha presa. Ah, quem é você? Aparece logo! Ah, o quê? Quem é você? Quem é você? O que você quer? Sinta meu veneno. Quem é você? Sinta meu veneno. Tá gostando? Quem é você? O que você quer comigo? Eu sou o seu pior pesadelo, garoto. O meu pior pesadelo? É. Eu acho que eu sou o seu pior pesadelo. Você não consegue ver em mim? O que? Calma. Você não tem pernas? Que tipo de criatura é você? Eu sou a pessoa que mais se fundiu com o próprio... com a própria besta de cauda. Calma. Você não pode ser quem eu tô pensando que é. Eu vou tirar a máscara. Não é possível. Que rosto é esse? Esse rosto. Esse rosto. Meu Deus, que veneno. Que veneno é esse? Eu não posso deixar ele ganhar de mim. Então você é o Jinchuriki da Zero Caudas que eu tanto ouvi falar. Como se eu fosse deixar você ganhar de mim. Vem aqui na sombra, vem. Não, eu não vou aí. Vem aqui, vamos lutar aqui. Eu não vou aí. Por que não? Eu sei que você se alimenta da escuridão. Eu sei disso. Tanto que pode me atacar à vontade aqui, ó. Me ataque. Maldito, maldito. Então você esperou a hora certa. Parece que você já sabia que isso ia acontecer. Aqui eu fico praticamente imortal. Seu maldito. Esse nem é o verdadeiro poder meu. Ih, mas você não conta com uma coisa, né? O quê? Você não tá vendo meu olho? É verdade. Parece que tem alguma coisa que não esperávamos. Mas você
Você não sabe, né? Não sei o quê! Mas você tem que ser eliminado o quanto antes. O nosso mestre não quer que você fique vivo. Que mestre? Ah, é verdade, né? Eu sou o mestre! Você, seu maldito, eu vou acabar com você! Você não pode naquela escuridão! Toma isso, então! Eu vou mandar mais um dos meus venenos, só que mais forte! Eu vou selar você! Ai, esse veneno! Me deixa paralisado toda vez que ele encosta em mim. Ele está coagulando o seu sangue. Meu Deus, que cara forte. Eu vou usar a minha espada. Eu tenho que cheirar ele. Eu tenho que cheirar ele com a espada. Não vê que eu tenho um corpo parecido com uma cobra? Eu tô vendo isso. Então eu sou muito rápido perante a você. Eu achei que meu avô tinha eliminado a Berta de Zero Caldas há muito tempo atrás. Ah, você sabe mesmo. Quem sou eu, então? Eu sei quem é você. Eu só não sei por que você quer tanto eu fora desse jogo. É porque você é uma pedra no sapato. Você tem um grande poder em você. Existem ninjas poderosos também, como meu pai, o tio Sasuke, meu avô, todo mundo. Mas você é um dos mais importantes. Que existem. Chega de conversar, Shidori Vermelho! Será que eu derrotei ele? Parabéns, Saruto! Você conseguiu derrotar um dos meus avatares! Como o Zetsu Negro, eu também sei fazer isso, já que eu sou proveniente da escuridão. Existem vários meus por aí. Enquanto isso, pegando o chakra das pessoas de uma forma meio diferente que o Zetsu. Mas... ele também é muito eficaz para conseguir deixar ele mais forte. Seu maldito, como que você ousa fazer essas coisas? Como que você ousa? Então você tem o chakra maligno, o chakra da escuridão. Porque acha que eu e Zetsu Negro fizemos um contrato entre eu e ele, hein? Então vocês estão trabalhando juntos? É lógico, somos as criaturas mais parecidas desse mundo. Deixa eu ver se eu entendi então. Você é o Jinchuriki de Zero Caldas, que o meu... Na verdade você não deve ser o mesmo, deve ser um novo. E tá usando essa besta pra fazer seus planos. Que maldito, como você ousa fazer essas coisas? Como você ousa? Aparece, cadê você? Eu não vou aparecer agora. Aparece logo. Eu preciso sair daqui, o meu pai e o Sasuke estão lutando ali. Eu preciso ir pra lá. Eu não posso deixar esse cara... meio que atrapalhar meu pai e... Saruto! O vovô Sasuke! Olha eu aqui! Aonde? Na frente da vila. Vem! Eu já estou na frente da vila. Olha eu aqui em cima da casa, ó. Onde? Eu preciso acabar com você. Lembre que sou proveniente da escuridão. Você não pode me atacar aqui! Você falha muito! Você acha mesmo que você consegue me atacar? Vamos ver se você lembra desse poder aqui aparecido com alguém, hein? Olha! O quê? Você tem uma barreira de escuridão! E como proveniente dela, eu posso fazer em vários lugares. Se eu quiser. Shidori Vermelho! Que? Você consegue um pouco até? Volta pra escuridão! Aqui. Eu nunca vou voltar na escuridão, nunca mesmo! Eu não vou já, nunca vou pra escuridão! Eu vou te derrotar! Agora, você vai sentir uma coisa que poucas pessoas sentem. O quê? Eu vou colocar o meu veneno roxo na minha flecha! Você não vai fazer isso! Eu não vou deixar! Saruto! O que foi? Vem aqui pertinho de mim, vem! Eu não sou tão idiota! Vem cá, eu vou te dar uma coisa! Não, eu não sou besta! Vai fazer trazer seus amigos de volta e tudo! Não, eu não quero eles de volta! Eu só quero ficar longe de você! Vem pertinho de mim!
Que isso? Ah, que gostoso isso! Eu finalmente vou ter a peça do jogo! A peça do jogo que todos esperávamos! Me solte! Me solte! Não! Você é meu! Entendeu? Me solta, você tá me levando pra onde? Me solta! Bom, logo logo eu vou ter que bater no seu rosto pra você não ver o nosso esconderijo. Me solta, me solta, me solta. Relaxa, esse meu veneno logo vai te desmaiar. Tudo que o charuto do futuro falou é verdade. Eu preciso ser forte pra enfrentar ele, eu preciso ser forte. Shidori vermelho. Não adianta, não adianta. Não adianta, entendeu? Ai, meu Deus, eu não tô aguentando mais. Ai, meu Deus. Você não tem nem força pra fazer um Shinori vermelho direito. Esse veneno, ele tá... Se eu fosse você, não gastava mais chakra, hein? Se esse veneno consegue ver mais chakra em seu corpo, ele vai te comendo mais ainda. Ai, meu Deus do céu, eu preciso ser forte. Eu preciso acabar com você.